E aí galerinha, beleza? Mais um vídeo aqui do GTA 4 Polícia. Bom, hoje é mais um vídeo com a PC aí do... com a Polícia Civil de São Paulo. Tamo aí com o Dake. Dake Garra, hein? Essa Trail Blaze bacana, hein, pessoal? Barcona preta, ó. Linda, hein, pessoal? Tomei rouco, mas vamos lá. Já vai largando o dedo no like aí, pessoal. Se inscreve no canal e partiu, hein? Please proceed to highlighted route. Dia hoje com a Polícia Civil de São Paulo. Bom, vamos começar averiguando aí uma denúncia de tráfico de drogas. Vamos deslocando aí. Nossa, cara, rolou um atropelamento aqui, velho. Mas vamos lá para nossa ocorrência. Já é aqui. Parece ser um beco, cara. Meu Deus, que trânsito, cara. Não posso ligar a sirene. Please make a U-turn, we're safe. Uou, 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 uou. Já era, já era, já era. Levanta a mão, maluco. Perdeu, perdeu. Perdeu. Levanta a mão. Ah, nem mostrei, né, cara? A gente tá descaracterizado aí, né, velho? Só com o distintivo ali pra fora. É o Dake, né, mano? Tá na mão, tá na mão. Os malucos fazendo tráfico de drogas aqui. Bom que dava, dava pra entrar com a viatura, né, velho? Um AK-47, vamos recolher já. Duas viaturas de rota aí. Só as barcas, né, pessoal? As Trailblazers aí. Tá, vamos solicitar a polícia científica aí. Vulg ML. E vamos recolher as evidências também, né? Recolher essa AK aí. Stupid, I'm a cop. Tá fora, mano. Vaza. IML já chegou. Vamos aguardar aqui. Ai. Foi mal, mano. Tô com a garganta meio seca. Bom, a gente já foi alvejando esse indivíduo aqui de dentro da viatura, né, cara? Consegui atingir ele na perna, deu pra gente desembarcar aí com segurança, né? Os Trailblazers da rota. Tem várias patrulhas aí, tá, pessoal? Da rota aí no canal. Só conferir a playlist que vai estar em algum canto por aí, beleza? Vários episódios aí, polícia militar, polícia civil, rodoviária e tudo mais, mano, de vários estados aí do país. Pra quem não conhece o canal, né, cara? Só conferir a playlist aí e se inscrever. Vamos lá, já começamos bem, hein? Ah, bela ocorrência aí. Um no caixão e um na mão. Cara, essa viatura tá bonita, hein, mano? Essas luzes aí. Excuse me. Opa, apoio pra veículo roubado, cara. Vamos lá. Bora lá, pessoal. Vocês acompanharam aí que chegou uma coisa pra gente aí. Veículo roubado. Vamos encostar lá. Vai, mano. Abre logo, cara. Tomar só cuidado aí pra não capotar, né, velho? Mano, dá uma raiva desse povo que não sai da frente, cara. A gente perde muito tempo no deslocamento. Opa, pensei que ia crachar.
Oh, beleza, vamos pegar o túnel. Ah, já começamos com o trânsito. Nossa, o veículo aqui, cara. Desce, maluco, desce, perdeu, perdeu. Nossa, o cara tá invisível, velho. É o fantasma, mano. Tá, conseguimos recuperar o veículo aí. O maluco tá aqui, cara. Deu uma bugada monstro aí, mas de boas. E tá com névoa aqui, cara. Que estranho, hein? Olha lá, tá com a fumaça, mano. É um fantasma mesmo. Bom, foi boa a ocorrência aí. Apesar de ter bugado um pouquinho, né, velho? Mas de boas. Vamos aguardar aqui. Chegar alguma ocorrência pra gente, a gente atende. Bom, pessoal, vamos lá. Chegou uma ocorrência de... Caramba, velho. Chegou duas ocorrências. Bom, temos uma ocorrência aí de troca de tiro. Vamos estar averiguando ela primeiro aí. Mano do céu, que trânsito, cara. Bora, filho. Sai da frente, velho. Vai, vai, vai. Bora, velho. Vaza, velho. Nossa senhora. Olha isso, velho. Please make a U-turn. We're safe. Investiga a área, tá com cara de ser trote, hein? Uou, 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 não é trote não, velho. Não é trote não, cara. Pega um curva aqui. Fica brigado aí, cara. Boa, boa. Olha aí, três indivíduos. Nossa. Três? Acho que eram quatro. Sou só IML aí. Pensei que era trote, cara. Porque na maioria das vezes só ocorrência é trote, né, velho? A gente chega aqui no local pra averiguar e não tem ninguém, né, velho? Dessa vez aí me surpreendi que tinha. Recolher as armas aqui. O IML já chegou também. Ó, os caras vão vir por aqui. Aí. Ei, filhão, levanta a mão aí. Levanta a mão, cara. Levanta a mão, cara. Levanta a mão, velho. Tá precisando numa área de crime, cara. Você tá maluco? Levanta a mão. Vira de costa, vai. Jamie Downs. Jamie Downs, Downs. Bora, mano. Manda a cabeça aí, vai. Deu nem tempo de desligar a sirene, né, cara? Beleza, o IML já recolheu os corpos aqui. Terminar só abordagem aqui nesse indivíduo. Opa! O cara tá com cartão de crédito roubado aí, ó. Já demos sorte também. Grande corte, maluco. Perdeu. Pô, o cara tá passando aqui numa cena de crime, né, velho? Resolvi abordar aí e demos sorte, pessoal. Menos um vagabundo aí, né?
Deixa eu desligar essa sirene. Beleza, cara, vamos ver aqui. Puta, eu conheço ela lá do outro lado, cara. Dá que ter na ocorrência que não vai dar pra gente atender não, velho. Lá do outro lado. Suspeita armada, isso a gente pega. Beleza, tem um suspeito armado na avenida... Não reparei o nome. Primeiro vamos deixar esse indivíduo aí, pessoal. Vamos largar esse indivíduo aí no DP rapidão. Depois a gente vai averiguar esse outro indivíduo armado aí, hein. Se não esqueça que ele tá dentro da viatura, né, velho? Os vídeos escuros aí, ó. Aí fico dando rolê com o cara dentro da viatura, né? Assustou, velho. Vamos lá, pessoal. Agora vocês vão averiguar essa denúncia aí desse indivíduo armado. Bora, filho. Abre logo. Cara. Vai, vai, vai. Tenta chegar lá com uma brevidade aí. É a aldeia que garra aí no combate à criminalidade, hein. Eu tô com tudo no máximo, tá, pessoal? O trânsito tá tudo no máximo, é por isso que tem esses engarrafamentos aí, velho. Fica melhor, né, cara? Fica mais realista aí, né, velho? Fica com mais dificuldade aí pra gente fazer deslocamentos e tudo mais, né, cara? Com mais trânsitos aí, mais pessoas na rua. Olha aí, sempre tá engarrafado. Bora, bora, bora. Nossa, mano. O cara tá com uma AK-47, velho. Deixa eu pegar meu couve aqui. Sai daí, mano. Sai do meio da rua, cara. Vai tomar. Vai, cara. Sai daí, velho. Levanta a mão, cara. Levanta a mão. Uou. Perdeu, mano. Perdeu, perdeu. Ainda bem que ele largou a arma, né, velho. Tá na mão, tá na mão. Nice. Pra sorte dele, né, velho. A gente tava pronto aí pro confronto, né, caso ele reagisse aí. Deixa eu recolher a arma aí. Apresentar lá no DP. Opa. Bora, mano. Partiu. Acho que eu vou deixar ele no DP dessa área mesmo. Opa, tô vendo um pontinho vermelho ali. Vamos atrás. Averigua esse pontinho vermelho aí, cara. Please proceed to highlighted route. Nossa, o cara tá com a faca, velho. Uou, uou. Toma. Valeu, parceiro. Valeu. Precisava tirar mais não, cara. Mas de boas. Solicitar um resgate aí pra ele. Foi um assalto, pessoal. Um assalto na outra rua aqui, ó. Indivíduo com a faca.
Já solicitei o SAMU, cara. Tá aparecendo a mensagem ali que a mula está a caminho, mas não tô vendo não, velho. Solicitar logo o IML. Acho que esse maluco aí já foi, né, cara? Crashou. De boas. Vamos apresentar esse indivíduo aí no DP. A outra ocorrência, né, velho? Vou largar nesse DP mesmo, cara. Tá mais perto. É bom que a gente faça algumas ocorrências por aqui. Beleza, vou largar ele aqui mesmo. You have arrived. E vamos fazer uma rondinha aqui pelo esse bairro, né, cara? Pra gente finalizar aí nosso vídeo hoje com a Polícia Civil de São Paulo. Isso se o jogo permitir, né, mano? Parece que a gente vai terminar agora mesmo, pessoal. Ah, bom. Pensei que ia crashar, cara. Tá demorando demais pra carregar. Excuse me. I gotta get the fuck out of here. Oh yeah. What if... Tá, vamos lá, vai. Vai terminar, vamos fazer uma rondinha aqui. Fazer uma abordagem aqui. Vamos abordar esse veículo aqui, ó. Dois indivíduos aí. Se eu conseguir fazer a volta, né, velho? Ô, louco, mano. Apareceu até mais um ali no fundo do carro, velho. Desce, desce. Vai, motorista. Mão na cabeça. Vira de costas pra mim aí. Mão na cabeça. Vai, passageiro. Desembarca. Vira de costas pra mim. Mão na cabeça. Nossa, vamos ver. Paciência pra você não, taxista. Você também, mano. Você tá no banco de trás aí. Levanta a mão. Pô, mano, a abordagem ia ser bacana, hein? Opa. Sai atrás da viatura, velho. Vai. Trouxa. A abordagem ali ia ser legal, cara. Ver esse taxista bêbado aí, né, mano? Se instaurou o caos aqui, mas de boas. Vamos finalizar o vídeo aí com essa abordagem. Depois eu dou uma olhada aí no carro. Beleza. Só falta o passageiro aqui. Olha a confusão que se instalou aqui, velho. Bom, pessoal, é isso aí. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido aí. Senta o dedo no like e até o próximo episódio. Valeu. Oh! Olha aí, demos sorte, hein? Finalizamos bem aí, ó. O maluco tá armado aqui. Até o próximo episódio. Falou. Route. You have arrived.